Neia, nós falamos aqui direto do Colégio Dom Bosco, onde o candidato ao governo de Pernambuco, Miguel Pedro, vai fazer a sua votação. Impactado, chegou aqui realmente já trazendo essa notícia do falecimento do esposo da também candidata ao governo de Pernambuco, Raquel Lira. Agora vem cumprir aqui a sua obrigação enquanto eleitor, também candidato e eleitor, e em seguida tem uma programação na capital pernambucana. A gente vai ouvir agora a fala de Miguel Coelho. Bom dia, Miguel. Bom dia a todos. Primeiro, expressar o nosso sentimento de solidariedade, de oração e de força com a Raquel. Ninguém queria começar o dia assim, então, muita fé que Deus possa fortalecer ela, os meninos, a e todos, e dizer que a gente está em solidariedade e apoio a ela nesse momento profundador. É óbvio que a gente está aqui feliz com o resultado que a gente chega. É uma eleição da superação, uma eleição que mostrou o nosso crescimento, que mostrou o trabalho que a gente fez na cidade, o que a gente quer fazer pelo Estado, uma campanha com atitude, uma campanha com coragem, com esperança. Eu estou muito feliz por tudo que a gente construiu. Eu disse que a campanha não terminou, tem que ir até as 17 horas trabalhando, seguindo, pedindo voto para que todo mundo possa nos ajudar, mas estou muito confiante que nós vamos para o segundo turno, vamos poder mostrar para o Pernambuco toda essa mudança que a gente quer fazer, com seriedade, com respeito, com muito amor, com muita determinação, e de que agora é uma nova eleição, com Deus, que começa a partir de amanhã. Mas animado, votar, esperar o resultado, com certeza trabalhar a partir de amanhã para poder vencer as eleições. Muito obrigado.